Se você passar pela área de fãs, dá uma olhada no que está acontecendo por lá. O que você quer dizer? Você mesmo vai escutar. Tem alguém pedindo ajuda. Tem mulheres e crianças. Warehouse. The city. Supplies are running short.
Você é o Crane? Se parece com ele. Sim, sou eu. O que tá fazendo aqui, garoto? Você tá sozinho? Meu pai morreu uns dias atrás, mas me mostrou como sobreviver. Olha, cara, meu pai me deixou um estoque pro Crane. Se você é ele e se pode provar, eu te mostro. Ok, tudo bem. Como é que eu posso provar isso? Vai lá fora e me mostra o quanto você é rápido. Meu pai disse que o Crane era mais rápido do que qualquer um. Então tente ser bem rápido. É difícil decidir, não é? O Ministério convenceu o resto do mundo de que não há nenhum sobrevivente em Haran. E agora estamos prestes a ser bombardeados. Tenho que ajudar os Brazas a levar a mensagem para o mundo lá fora. Negócio especial para você. Yeah.
Yeah!